aí pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês, de volta aqui com a saga Pokémon. E hoje, galera, vai ser a nossa primeira batalha, a batalha mesmo, hein, galera, do torneio, hein. E nós vamos lutar contra o time roxo, galera. Então, tô esperando aqui o Leonor chegar pra gente poder ir pra lá, pra saga Pokémon. E a gente se vê lá no estádio, lá na arena, ok? Então, bora lá, galera, bora lá. Time branco! Ah, caraca, não acredito, mano. Meu, já é a terceira vez. Voltei, vai começar. Cara, meu Salamence, já é a terceira vez que eu perco o coisa. O real de item dele. Vai, aperta aí. Bora lá. Ih, o real de item do meu Poliwrath sumiu. Ok, pois, desse, a gente vai ganhar mesmo. Fazer o que, né? Ok, tá pronto? Okay. Eles estão prontos. A gente tá pronto, então só apertar o botão. Botão. Oh, foi, começou. Ok, vamos ver. Tiranitar, Cyndaquil. Só pra gente ter noção do que eles têm. O Flygon. Tiranitar nosso. Flygon, qual outro Pokémon que eu não consigo ver por causa do contador de FPS do meu jogo? Sileo. Qual o nome que tem? Eu não faço ideia do que eles são. Mas a gente vai descobrir se assim que começar. Sileo é um tipo uma foca. Um leomarinho, né? Sileo. Ok. O que a gente vai fazer? Flygon. Ataca o Flygon primeiro. Junto vou com o Tiranitar mesmo? Exatamente, ataca com ele, começa com ele e termina com ele. Vou atacar o Flygon. Ice Fang? Ele é voador? Flygon, não faço ideia. Provavelmente, terceiro tempo, fly, pelo, né, nome, deve voar. Eu vou dar Ice Fang nele. Se bem que voador você tem que usar ataque elétrico, mas tudo bem. Os ataques você tem. Esperando eles agora. Só a gente esperar o Cyndaquil usou Kink Attack. Só pra gente ter noção do que eles vão fazer com o meu Cyndaquil. Mato. Isso, exatamente o que eu queria. Atacar no primeiro Cyndaquil nível 23. Que é basicamente que tava aí só pra morrer e pra ver o que eles vão fazer. Ele usou Death Claw. E o Flygon desviou do ataque. Cileo, Body Slam. Body Slam, a gente paralisou, ok. Agora o que a gente vai fazer? Eles estão usando ataque físico, eu vou botar o Matheus. A gente vai hipnotizar. Eu vou dar Earthquake no Cileo. O Cileo usou qual ataque agora? É, Body Slam. Ok, Body Slam é físico. Não, Body Slam é lutador, ok. Earthquake no Cileo? O Flygon não vai ser afetado pelo Earthquake, então não usa Earthquake. Earthquake pegaria nos dois, mas como o Flygon não é, não vale a pena. É. Usa... Hyper Beam e Giga Impact. Não usa Hyper Beam nunca. Usa... Tá, usa. Ou Ice Fang. Ice Fang no Flygon. Não. Você atacou o Flygon ou o Cileo da outra vez? Flygon. Ah, você errou, então usa de novo Ice Fang no Flygon. Ah, você errou o ataque. Pronto. Isso, Flygon. Agora o outro vai estar dormindo. Matheus! Ok, eles vão ficar juntando no Matheus. Isso. Agora você matou e congelou ele. Agora o que eu vou fazer? Eu vou ficar puxando a vida do Cileo, que tá com 1 de vida. Dream Eater. Cileo. E você mata o Flygon. Na verdade não mata o Flygon, tá com o Cileo. O Flygon tá congelado e tá com pouca vida. Earthquake no Cileo? Isso, usa... tenta. Não vai ajudar muita coisa, mas tenta. Vai ser como eu vou ficar roubando vida dele por enquanto. Se ele não acordar, claro. É, vamos ver, né? Vai, Matheus! Isso. Não vai atacar. E o Cileo tá dormindo. Ótimo, esse turno foi nosso. Aí. Perfeito. Matheus, ok, tá vendo? Agora a gente tem um congelado, ou seja, ele continua sem atacar no próximo turno. O outro provavelmente ia acordar no próximo turno. Qual é o nome desse Pokémon? Não tô conseguindo ver? Monferno e Flygon. Ah, esse Monferno deve ser de fogo, né? É, aquele macaquinho. Usa Earthquake.
Earthquake então, no deixa... Warfare. Eu vou tentar hipnotizar ele de qualquer jeito. E vou tentar com a sorte com um gelo do outro. Ah, ele fugiu da minha hipnose. Usa Earthquake. Tem que matar ele agora, senão o Matheus vai morrer. Flygon não vai atacar de qualquer jeito. Próximo turno, Flygon vai atacar. Tá paralisado, droga. A gente perdeu esse turno. Matou, viu? Ótimo. Ok, o Flygon vai atacar no próximo turno, ele vai matar o Matheus no próximo turno. Mas dependendo de qual for o próximo Pokémon, vale a pena deixar o Matheus morrer. Kangaskhan, Kangaskhan é normal, ele morre pra psíquico. Você tem algum ataque? Quais ataques você tem? Você tem algum ataque lutador? Eu tenho só Ice Fang, Giga Impact, Hyper Beam e Earthquake. No Tiranitar. Usa Ice Fang. Usa Ice Fang. A menos que ele vá dormir, eu espero que ele durma. Se ele dormir, a gente não vai pensar nada disso. Kangaskhan, isso. Deixa o Flygon continua. Deixa o Flygon continuar com o divino. Dormiu. Ótimo. Perfeito. Agora é hora de matar o Flygon. Deixa o Kangaskhan pra ficar sugando a vida dele. Ótimo, perfeito. Agora é só. Agora não ataco. Não ataco o Kangaskhan, eu quero puxar a vida dele. Não, mentira, ataco o Kangaskhan sim, eu vou atacar primeiro. Ice Fang de novo? Isso. Beleza. Viu? Vou atacar primeiro, suguei um pouco de vida. E agora você termina com ele. Ótimo. Agora é a hora que a gente tem que acabar com ele agora. Eu vou usar Dark Pulse, que não vai tirar muita vida dele. Mas Ice você Fang? Provavelmente vai... Ice Fang, isso. Aí você vai terminar com ele. Viu? Não tirou muita vida e você terminou no Ice Fang. E o Flygon continua parado. Assim a gente consegue manter a tipo, batalha contra sempre contra um Pokémon. Dolphin de terra, usa ataque de gelo. Que é o que você tem, por algum motivo. Eu vou tentar... Eles já estão no último Pokémon. Eles já perderam 1, 2, 3, 4, 5. Não, ainda tem mais um. Não, 5, 6. Não. Eu vou tentar botar pra dormir. Isso, ótimo. Dolphin dormindo. Perfeito. Ai, meu Tiranitar indo pro saco. Ok, o Flygon acordou. Você vai usar Ice Fang no Flygon agora. E deixa o Dolphin pra eu ficar sugando a vida dele. Ok. Pronto. Enquanto você recupera minha vida. Tirani tá indo pro saco. Enquanto você vai recuperar minha vida loucamente. E a gente vai ser muito feliz no final. Deixa o tanque do jogo. Deixa ele dar uma porrada. Se ele morrer, não é problema. Tá. E agora? Importante. Ataca o Flying. Ice Fang de novo? Ice Fang no Flying. Isso. Beleza. Então, agora ele tem outro Tirantar. Você precisa. O Tirantar é fraco contra dragão e contra gelo. Porque ele é dragão. Eu não sei se ele é só dragão, mas usa ataque de gelo nele. Dolphin ainda tá dormindo, não é problema. Ele vai atacar o seu Tiranitar, ele vai ignorar o Matheus, porque o Matheus é bem mais fraco, seu Tiranitar tá pra morrer paralisado. Então eles vão na fome. E se o Dolphin dormir mais um pouquinho... Não, eles fizeram o contrário, eles atacaram o Matheus. Inteligente, muito inteligente. E o Dolphin acordou. Scareface, não que tenha sido muito efetivo. Isso, o super efetivo foi bem o que eu achei que ia ser. Agora, eu quero tirar o Dolphin antes. E o Poliwrath tem ataque de água e ataque de gelo. Só que, eu quero brincar um pouco, já que eles estão no último Pokémon. Dou alguma poção pro Tiranitar ou nem? Não, a gente não vai precisar de poção. Agora quero botar ele pra dormir. Usa ataque de gelo. Usa ataque de gelo, Tiranitar. Feito. E dormiu. Pronto. Agora ele dormiu. E ele vai usar o Dolphin pra bater no seu Tiranitar. Ele usou o Scarface. Ok, esse ponto eles já desistiram. O que é basicamente o que provavelmente aconteceu, ok. Agora a gente pode ficar brincando com o Tiranitar. Que é o que eu vou fazer. Earthquake, ataca o Dolphin, Giga Impact. Ataca o Dolphin com Ice Fang. Ice Fang, Dolphin. Ok. Pronto. Super efetivo. E o Tiranitar morreu pro Poliwrath.
E a batalha tarou. Aggron. Oh, eles têm mais Pokémon ainda. Eu achei que tava no último já. Ok. O primeiro, deixa que eu mato de cima, você mata de baixo, Fanf. Usa de novo Ice Fang e eu vou usar Hydro Pump. Ice Fang no... Vou de baixo no Fanf. No Fanf. Aham. Tá. É, o Poliwrath vai aguentar bastante porrada. Ele foi feito pra isso. Nossa. Vai pro ref. Ok, próximo. Tirani tá... Céu da confusão. Ótimo. Vai matar alguém, não vai? Achei que o Tirani tá tinha matado alguém. Ok, ótimo. quem Ice eu mato Fang agora? De novo no Fenf? Usa Ice Fang no Fenf. Eu podia usar esse Smunch, mas eu vou matar o de cima. Pronto, matei o de cima. E agora você termina o serviço. Boldor. Oh, ainda tem mais? Que quantos Pokémon tem nessa batalha? Noctowl Psíquico Voador, ou seja, ataque de raio ajudaria. Boldor, eu não faço ideia do que seja. Ok, mas o Noctowl não adianta botar ele pra dormir porque ele tem insônia. Então, Muda mas, Pokémon? Não, não. Deixa o Tirantão morrer. Vamos de... Acho que Earthquake no Boldor, não? Earthquake nesse momento não vai ser muito efetivo, porque não vai atacar o Noctowl. Ele vale a pena quando tem dois Pokémon no chão. Usa... Ainda tem Ice Fang? Tem. Usa no Noctowl. Deixa o Boldor com a vida toda. Se o Noctowl dele tiver hipnose, pode usar bastante o jogo da gente. Olha, agora acho que a única pessoa meu Tiranitar foi pro saco. Tem o Gengar, tem Salamence... Ah, tem Pikachu. Noctowl. Discharge, Thundershock, Electro Ball. Thundershock. Vai ser o mais fraco. Pega! Errei o ataque, droga. Ai, meu Pikachu. Nossa, Pikachu. Ah, paralisou. Ótimo. Era isso que eu precisava. Meu Pikachu. Pikachu já fez o serviço dele. Agora você põe alguém que seja, tipo, forte. Ó, posso tomar muita porrada. Tem o Rhydon. O Salamence. Põe o Rhydon. Ótimo. Ok, agora você vai juntar no Boldor. Tudo que você tem. Drill formato. Run, Bulldoze. São os dois que eu acho que... Ah, o Noctowl tá paralisado. Existe uma grande chance. Se eu botar ele pra dormir, a gente ganha o jogo. Vai, filho, faz o serviço por e mim. E aí? Stomp? Só acerta o ataque. Stomp no Boldor. Olha, Stomp é um ataque muito forte. Ele errou. Droga. Stomp é fraquinho. Não foi efetivo. Nossa, esse Poliwrath tá aguentando muito, cara. Morreu. Mas ele aguentou demais. Eu tô com vontade de jogar um Bulldoze no Boldor, hein? Por que não tô podendo botar outro Pokémon? Ah, provavelmente tem que esperar você atacar. Quais ataques você tem? Bulldoze, Drill Run, Stomp e Flamethrower. Baldor é de quê? Eu nem vi esse Pokémon ainda, pra falar a verdade. Como é que ele é? Descreve ele pra mim. Ai, eu não me lembro agora. Qual a cor dele? Não dá pra ver daqui agora. Ok, usa Flamethrower. Será o que você tem? Eu nem sei de não, que ele pode ser de água. Tem Bulldoze, eu acho que o Bulldoze é forte. Depende muito da situação. Use Flame Tower, que funciona em tudo. Inclusive se ele for de água. Ataque especial, se ele tiver defesa especial baixa, vai ser suficiente pra... Eu acho que não. Provavelmente ele é de pedra, pelo jeito. Eu acho que ele é de metal. Ele é azul com laranja. Não, se ele fosse de metal, ia matar muito rápido. Que fogo é efetivo contra metal. Ele deve ser de pedra, alguma coisa assim. Eu não faço ideia do que esses Digimon sejam. Ok, também porque eu preciso trocar de Pokémon. Sei. Ok, acho que a gente tem, Eu posso subir... Noctowl, ok. Noctowl contra Noctowl, acho que vai fazer sentido. Reflect... Posso tentar um Drill Run nele? Usa... Mata o... Eu confio no Noctowl, mata o outro Noctowl. Esquece, deixa esse Bulldog vivo. Então dou o quê? Stomp? Não vai pegar. Usa... Flamethrower. Usa o que você tem. Flamethrower, isso. Ok. Ótimo. Acabou com ele. Ok, Noctowl, eu confio em você. Faz o que você tinha que fazer e deixa de ser inútil como você foi a temporada inteira. Vai, tipo...
Ah, ela tem que trocar de Pokémon antes. Isso! Eu confio nesse Noctowl, sempre confio nesse Noctowl. Funcionou. Boldore okay. É de rocha. Acabei de ver aqui. Ele é de rocha? É. Ok, então você vai usar... Quais outros aqui tem? Tem o Bulldoze, que é de Ground, Drill Run, Ground, Stomp é normal, Flamethrower e Fire. Eu uso Drill ou alguma coisa, eu não conheço. Drill Run. Ela Bulbasauro? Trocou. Nossa, piorou a situação. Pronto, piorou por causa do lado deles, pelo jeito. Errei a confusão. Ah, ela tem mais Pokémon, ela ou ele? Eu não sei quem é o segundo jogador, mas... Porque a gente ficou segurando o Flygon durante vários turnos e matando os outros Pokémon com o Flygon inativo. Confusion. Sinto que nossa batalha bugou. Ah, pra variar... Tá mandando eu escolher target, sendo que... Ah, tá, então você tem que escolher, escolhe um target. Não, então já escolhi, mas não tá escolhendo. Ah, triste eu acho a situação. Hipnose. Tem como você me escolher como target, me atacar? Não. Acho que foi. É, eu ataquei você, foi. Eu? Aham. Ah, mas o Bulbasauro continua travado. Que saco. Bugou. Sim, mas como a gente tinha dois Pokémons, eu acho que a gente pode ter dado a vitória pra nós mesmos. Eu acho que vai ser justo, assim. Eu acho que todo mundo aceita isso. Não é não? Ai, ai. Tá dizendo que eu tô jogando no Noctowl ou Bulldoze, cara? Nada a ver. Ficou no wait infinito aqui agora. Ai, ai. Estou com nenhum Pokémon. Perfeito. Ainda tem um monte aqui ainda. Ah, eu também tenho, tipo, três ainda. Sim. Beleza. Acabou. Aí eu sentada lá. Ok. É isso aí, galera. Vocês viram aí? Final da batalha. Ficou bugado o finalzinho. Mas ganhamos por quantidade de pokémons aqui, né? A dupla oponente ficou sem pokémon nenhum. E a gente ainda tinha pokémon aqui, ó. Só perdi o Pikachu e o Tiranitar. O resto tá aqui firme e forte. E é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham curtido. Até a próxima batalha. Ainda tem mais batalha pela frente. Torçam aí. Coloquem aí hashtag time branco, galera. Time branco. Vamos ver se a gente consegue chegar pelo menos na final, hein, galera. Vamos lá? Então é isso aí, super beijo pra vocês e até o próximo vídeo!